Oi pessoal, tudo bem com vocês? Como vocês podem ver, hoje eu não estou em casa, gente, eu estou na casa da minha irmã, na chácara. É tudo de bom aqui, viu pessoal? Ela morava em São Paulo, mas assim, ela alugou a casa dela em São Paulo e mudou aqui para a chácara. Agora ela tá ficando direto aqui, muito bom. E hoje, pessoal, hoje a gente veio passear aqui, eu com a minha mãe. Olha como ficou a sala dela, aconchegante, gente. Vou mostrar tudo pra vocês. Agora eu vou mostrar a sala. Depois eu vou mostrar o meu quartinho que ela preparou pra mim, mas a minha mãe dormir. O quarto dela, como ficou. A cozinha, que ficou tudo show de bola, viu, gente? Vou mostrar tudo direitinho pra vocês. Olha como ficou a salinha dela. A minha mãe. Olha o espaço da sala, como ficou. Tudo de bom, gente. Aconchegante. Muito, muito, muito bom. Muito bom. Eu amei. Não sinto mais nem vontade de ir embora para casa. E hoje, pessoal, nós vamos almoçar galinha caipira, costela ao molho, macarrão, arroz, feijão. E o vizinho acabou de trazer quiabo, gente. Quiabo. Pimenta, né, Beth? Minha irmã já tá arrumando lá o quiabo. Já tá cortando pra cozinhar e eu trouxe pra vocês, pra mostrar pra vocês. Gente, é tudo de bom aqui. Fresquinho. Tudo fresquinho, tirado da horta agora. E é assim. Aqui, a minha irmã só vive à base de verduras, né? Apesar que ela gosta de carne também. Nós somos carnífero. Nós gostamos muito de carne. Somos uma família nordestina que não come sem carne, gente. Vocês entenderam? Então tem a verdura, mas também tem que ter a carne. E é isso aí, pessoal. Depois eu volto para mostrar para vocês o nosso almocinho, o meu quarto que eu vou dormir e o quarto da minha irmã. Oi, pessoal. Vou mostrar para vocês o almoço que minha irmã fez. Pessoal, olha. Vou mostrar para vocês. Aqui é a cozinha, tá, gente? Olha como ficou a cozinha dela. Ela é top, viu? Olha, gente. Aí eu tô toda despenteada. Olha meus cachinhos aqui. Pessoal, olha o almoço. O nosso almoço de hoje. Ó, gente. Costela ao molho. Gente. Macarrão. Arroz. Feijão com quiabo, porque a minha irmã vai colocar quiabo. E olha a galinha caipira, gente. Ah, tu vai colocar o... Quiabo na galinha. Vai colocar o quiabo na galinha caipira, gente. Desculpa, não é no feijão, na galinha caipira. E é isso aí, gente. Olha. Olha a cozinha dela. Ela é top, hein, gente? Ela é top. Ó, a gorduchinha aqui, nós duas gorduchinhas. Olha quanta gordura, gente. Que é pra dar e vender. Vocês estão vendo? Quanta gordura. Ó, pessoal. Tudo gordo, tudo gordo. Olha a cozinha. Bom, já mostrei pra vocês o nosso almoço. Depois eu volto pra mostrar pra vocês o meu quarto que eu vou dormir, gente. Tá top. Tem até tapete. Olha que chique, gente, que casa top da chácara. Tem até tapete, a minha irmã colocou, né? Aí eu acho que eu vou pegar um daqueles tapetes e levar pra minha casa. Colocar na sala. O que vocês acham? O que vocês acham, gente? De levar... Vocês vão ver, vocês vão concordar comigo, tá? Depois eu mostro o quarto dela. Que ela quebrou o guarda-roupa na mudança. E depois não quis arrumar, gente. Se fosse eu, como eu não posso comprar um guarda-roupa novo... Eu teria aproveitado, reaproveitado. Mas ela é top, hein? Já acabei de falar pra vocês que ela é top. Top, top. Olha, continuo na chácara da minha irmã. Agora eu vou mostrar pra vocês as cabras. Ai, ai, Abdias. Olha isso. Gente. Meu Deus do céu, meu pai gostava tanto de cabra, gente. Olha, pessoal, os patos.
Olha que coisa mais linda, gente. Natureza pura. É maravilhoso ficar aqui, viu? Olha os patinhos, gente. Olha que coisa mais linda. Olha isso. Agora eu vou mostrar para vocês as galinhas. As galinhas vão sair agora da... Como chama a casinha das galinhas, Bidia? Casinha das galinhas. Casinha das galinhas. Olha, pessoal. Olha os cabritinhos lá. Ai, eles não comem não, Bidia? Ainda não. Só mama. Oh, maravilha, gente. Vem agora aqui, ó. Olha isso. Gente, é muita galinha. Tudo para comer, Bidia. Gente, olha as cabras. Uma ganhou neném agora. Olha os dois cabritinhos lá, pessoal. Essa, foi essa cabra branca que ganhou os neném, ou Bidia, os cabritinhos? Gente, quanta galinha. Pessoal, essas galinhas, o meu cunhado... É do meu cunhado, viu? Ele cuida de tudo aqui com o maior carinho, gente. Precisa de ver o carinho que ele tem por essas aves. Olha que patão, gente. Gente, é maravilhoso isso aqui, pessoal. Olha isso. Ela se diverte com os milhos. E é isso, gente. Olha os patinhos lá andando. Agora são 6 horas da manhã, gente. E eu... Como daqui um pouco eu já vou embora, daí eu vim mostrar para vocês, né, a minha diversão desse final de semana. Maravilhoso. E é isso aí, pessoal. Bom dia, continuo na chácara. Com Deus na frente, eu posso, eu consigo. Pessoal, já está chegando a hora da gente ir embora. Eu não queria ir, mas eu tenho que ir, né? Para casa, lógico, né, pessoal? Chega de dar despesa para minha irmã, para o meu cunhado. Porque o que a gente comeu de ontem para hoje, gente, eu não... É pecado isso, viu, pessoal? Não, não façam o que eu fiz. Porque eu comi tanto que eu não consegui dormir direito. Vocês não acreditam? Me deu dor de cabeça, porque era 10 horas da noite, eu tava comendo, gente. Vocês estão vendo a minha mãe aqui? Gente, tinha pão, tinha bolo, tinha tudo, gente. Aqui tinha tudo. A mesa cheia de coisa, né? Eu nem mostrei pra vocês, porque tava meio que bagunçadinha a mesa, e eu não quis mostrar a mesa meio que bagunçada, né? Tinha que estar tudo organizado. Mas eu prometo que a próxima vez eu mostro tudo pra vocês. Mas eu mostrei a galinha, mostrei o quiabo, mostrei a carne e o molho, mostrei o almoço, mostrei tudo, né, pessoal? E é isso aí. Tá chegando a hora, né, mãe? Nós vamos embora. Uma pena, mas temos que ir. Agora eu vou mostrar pra vocês o quarto que eu e minha mãe dormimos, gente. É o meu quarto. Meu quarto, o quarto da minha mãe. Tá? Vou mostrar pra vocês. Olha, pessoal. Aqui é nosso quarto. Meu e da minha mãe. Vocês estão vendo, pessoal? Olha. Com tapetinho e tudo, gente. Nossa, mas como eu sou besta, né, pessoal? Ai, gente, a gente tem que agradecer a Deus, né, pelas vitórias. Olha. Aqui é a caminha da minha mãe. E aqui a minha cama. Aqui a minha cama. Aqui onde eu dormi, pessoal. Tá vendo? Aconchegante e tudo mais. E é isso, pessoal. Fiquei de mostrar pra vocês. E aqui está nosso quarto, gente. Pessoal. Eu espero que vocês tenham gostado realmente do nosso passeio. É muito bom de vez em quando a gente vir pro meio da natureza. Se bem que eu já moro no interior, mas o meu interiorzinho que eu moro, o lugar que eu moro não é cheio de árvore, de natureza, tanto quanto aqui. E é isso aí, gente. Beijos, beijo, até a próxima.